E fala galera do YouTube, beleza? Carlos PC Game na área pra mais um vídeo, galera. E hoje trazendo Penharol e LDU de Quito. É, aqui no canal Carlos PC Game você viu um jogo aí do grupo do Flamengo, né, galera? Um jogo importante aí. Vamos ver quem vai ganhar, quem vai garantir mais um ponto aí. Não sei se é melhor a LDU ganhar, se é melhor o Penharol ganhar. Os jogadores vão entrando em campo. A torcida pesada aí do Penharol, né? O jogo é aqui no Penharol. E a bola já vai rolar. A bola rolando aqui no canal Carlos PC Game. Mais um simulação de jogo da Liberta aqui no canal, hein? E LDU tá aí, Penharol jogando em casa. Vamos ver o que, que vai dar hoje, hein, galera? Formiliano vai ficando com a bola. Deixa um pra trás ali. Gargano vai tocando a bola o time do Penharol. Já pediu na frente ali o Gernanes, né? Gargano tentou tocar mais perto ali. Opa! Dormiu ali o jogador da LDU. Gargano tentou toque ali bonito ali. Deu ruim. A LDU vai ficando com a bola e partindo pro contra-ataque, hein? Só no toque de bola é a LDU. Lores e Xalá, hein? Consegue tocar a bola o Xalá. Olha a LDU. Rodrigues. Lindo passe para Fernandes, hein? Vamos ver se ele consegue chegar. Ele não consegue chegar, galera. A bola vai ficando com o goleirão ali da LDU, que já manda lá para frente. Já despacha a bola lá para frente. Opa! Nada. O juiz disse que não foi nada, hein? O jogador do Penharol ali ficou no chão. Olha o Flores. Tem espaço para jogar. O jogador tá pedindo o Fernandes. Olha a chance! Pegou bonito, bateu pro gol, a bola vai pra fora, galera. Olha que bela jogada, olha que espaço tinha o jogador aí do Penharol pra jogar. Levantou, tocou mais na frente, bateu pro gol sozinho com um gol, perdeu um golaço o time do Penharol. Pede o time pra sair, o goleirão. Bola lançada. Gernandes. Bola levantada. Olha o Rodrigues. Cabeceou com perigo ali. Você vê a bola levantada. A bola passa. Volta. Toque mais atrás. Levantado novamente. Passou perto, hein, galera. Passou muito perto essa bola. Quase saiu o gol do Penharol. 32 minutos de primeiro tempo. Trindade na marcação. LDU vai ficando com a bola. Vem o Gargano, já recupera. Fernandes na marcação. Lateral para o LDU. Lateral, falta. Pede desculpa ali, foi falta, né, galera? Pelo jeito foi falta ali. Olha! LDU chegou com perigo. Você vê novamente no replay. Bola passou perto, não tão perto quanto aquela do Penharol, né? Mas passou perto. Olha que lançamento pro Flores. Olha a chance. Tocou mais atrás. É pênalti. Tocou mais atrás ali pro jogador que vinha sozinho. O juiz tá marcando pênalti. Os jogadores da LDU não se conformam com a marcação do pênalti. Se irrita. Você vê novamente ali o Nunes. Tava com a bola. O goleiro veio. Ele tocou. O goleiro fez pênalti, galera. É pênalti aqui no Penharol, hein? Olha a chance, hein? Bateu pro gol, defendeu! Se redimiu o goleirão, você vê novamente o goleiro defende. Que é isso, velho? Tem lançamento na área, hein? Tem lançamento na área. Olha a chance do gol! Golaço! Gol!
Penharol perdeu o pênalti, foi lá na cobrança de escanteio, na cabeça do camisa 23 ali, que eu nem vi o nome dele. Um belo gol. É, ó, você vê novamente no replay, aqui no canal Carlos PC Gamer. Golaço entre as mãos do goleiro, hein? Penharol vai saindo na frente, hein? Vai conquistando mais. E termina. Termina o primeiro tempo. Penharol vai ganhando o jogo, né, galera? De 1 a 0 da LDU. A LDU precisa buscar o resultado para ficar viva na competição, né? Vem a LDU. Vem a LDU. Agora vem o Penharol. Tentou o toque mais atrás ali. E a LDU vai saindo pra jogada. Olha o contra-ataque, hein? Tá sozinho lá o jogador na direita. Não tocou. Já deu pra voltar o time aí do Penharol. E a LDU prefere tocar a bola ali, sem tentar conseguir armar uma jogada, hein? A zaga tá bem. A zaga da LDU tá muito bem no jogo. E aí vem o time do Penharol. Olha a chance. Que golaço. Gol do Penharol. Golaço do camisa 10. Eu chamei um de Nunes, galera, mas estão todo mundo com o nome de Nunes. É, um golaço do Penharol, você vê novamente no replay. Que belo passe, ó. Belo passe, ele já corta o zagueiro, domina pro meio, bate pro gol. Golaço! Penharol vai fazendo 2-0 na LDU em casa, hein? E vai garantindo mais 3 pontos na liberta, na nossa simulação aqui no canal Carlos PC Game, PES 2019, Pet BM PES, hein? Tira o perigo dali. O jogador sai aborrecido ali do LDU. Time perdendo, o técnico tira ele, ele fica bolado. E vem a LDU, hein? Sai com bola e tudo. Sai com bola e tudo. 69 minutos de jogo, hein, galera. Bola lançada ali pro Flores. Pro Loures, né? Perdão, Loures. Eita, não entendeu a jogada ali. Os jogadores do Penharol. O jogo vai ficando meio esquisito, né? E vem a LDU. Falta. Falta marcada. Você vê novamente aí no replay. Hein? Que pisão, hein? Falta bem marcada, né? Carregando. Lançamento pro Loures. Que bola. Loures. Dominou. Olha a chance. Já vinha fazendo uma bela jogada ali o Loures. Não tinha ninguém mais pra ele jogar junto com ele, né? Ele preferiu fazer a jogada individual ali. Vai saindo tudo bugado ali, um jogador do Penharol. Rodrigues, 90 minutos de jogo. Olha o lançamento para Fernandes. A bola não chega nele. E fim de papo! Penharol vence o jogo contra a LDU no grupo do Flamengo, galera. É isso aí, ó.
E obrigado a vocês por assistir, por acompanhar a simulação até aqui. Carlos PC Game na área, obrigado pela força. Valeu, galera. Fui!